Olá, para quem não me conhece, Luísa, muito prazer. Hoje eu vim aqui ensinar para vocês como fazer uma rosinha de crochê, como esta. Não é linda? Então, essa rosinha você pode estar fazendo e usar como colar, como brinco, fazendo ela menor. Você pode estar fazendo um broche, aí vai da sua criatividade e gosto. Então, vamos começar. Você vai precisar de uma agulha de crochê como esta e linha na sua cor preferida. Então vamos começar. Você vai começar com uma correntinha. E nessa correntinha você vai acrescentar 20 nozinhos. Que vai ficar mais ou menos desse tamanho. Vai dar uma rosinha pequena. Se você quiser maior, basta aumentar a corrente. Sempre é importante estar usando números pares, que o crochê fica mais certinho. Tendo essa 20 correntinhas aqui, você vai começar a fazê-la. Você vai fazer quatro correntinhas e unir na quarta corrente, como estou fazendo aqui. E vai fazer isso até a ponta. Pronto, chegando aqui no finalzinho, você vai ter uma escadinha como esta. Então você vai voltar e iniciar agora as pétalas da rosinha. É que eu usei ponto alto, agora vão para os pontos baixos. Você vai começar um pontinho baixo no início da corrente, assim. Agora você vai dar uma voltinha e começar com ponto alto, bem juntinhos, até encher todo esse quadradinho aqui, ó. Aí, quando tiver cheinho assim, você vai fazer outro ponto baixo. Pronto, esse já tá pronto. Agora vamos pular para o outro quadrinho. E vamos fazer isso até o final.
Pronto, chegando no final você vai ter isso aqui. Bem simples, né? Agora você vai começar a enrolar. Você vai começar a dobrar, assim, ó. A dobrar. E vai prendendo com a agulha. Se você não tiver muita prática com o crochê, você pode estar enrolando e costurando com agulha normal de costura. Você vai começar a enrolar. Simplesmente enrolar. Bem apertadinha para ela não escapar, tá bom? E não ficar folgada. Senão você vai ficar com uma rosinha muito mal arrumada. Pronto. Abrindo assim, ó. Está pronta a sua rosinha. Não ficou linda? Você pode estar fazendo com outras cores. Olha como é linda essa rosa. É isso aí, gente. Obrigada. Espero que tenham gostado da aula.